Tá bem? Tô bem, e você? Bem? Tô bem. Ô Elias, vê se o motor pega. Cara, estourou a lateral. Não pega? Não. Tomara que você não tenha cortado, cara. Nada. Você vai conseguir subir, será? Duro que não tem barco lá pra buscar nós, né? Segura aí. Né? Lá não tem barco pra buscar a gente, né? Não imagina, velho. Ela não tá filmando? Agora tá. Agora tá? Só que você me deu uma mão aqui. Calma aí, eu vou pisar no motor. Sem tirar a tampa. Olha, cuidado aí. Consegue? Uhum. Doendo a perna? Um pouquinho. Dura essa roupa cheia d'água, né, velho? Cara, o barco é bom, viu, bicho? Porque pra aguentar essa pancada... Eu só tô com um caroço aqui na perna que eu não quero nem tirar a calça pra ver. Né? A sua esposa tem telefone de alguém? Cara, o motor vai pegar. Cara, não vai. Deve ter entrado água no bloco aí, velho. Minha única preocupação é uma mangueirinha que tá solta ali. Tava 102 milhas. Tá com um cortinho aqui? Bem pouquinho. É. Mas não sei onde que bati, viu? Foi do capacete.